São 7h24 em São Paulo. Vamos agora conferir os destaques dos veículos de comunicação. Folha de São Paulo. Bolsonaro propõe zerar ICMS do diesel com pacote de até 50 bilhões de reais. O Estado de São Paulo destaca. Covid avança em 24 estados e contágio dobra em 2 semanas. De Porto Alegre a 0 hora. Bolsonaro anuncia medidas para reduzir tributos sobre combustível. O portal UOL traz o destaque. André Mendonça, do STF, interrompe julgamento de deputado bolsonarista. Portal Metrópolis, líder de gastos. Dantas acusou procuradores de enriquecer com diárias. No Portal da Cultura, você pode rever o programa Roda Viva, que entrevistou Fernando Haddad nesta segunda-feira. E no Twitter, entre os assuntos mais comentados do momento, está a hashtag Zero Imposto Governador, repercutindo a tensão de Bolsonaro com governadores sobre impostos de combustíveis.